Sejam todos bem-vindos. Para quem não me conhece, meu nome é Marilda e o meu canal é Marilda Fernandes. Estou aqui para mostrar esse lindo tapetinho que eu acabei de confeccionar. É uma criação minha, eu criei. Tapete Ivani. Esse tapetinho eu vou estar postando para vocês o passo a passo dele. Me segue, entre nos meus vídeos. Que eu estarei gravando para vocês o passo a passo desse lindo tapetinho Ivani. Criação minha, eu vou estar gravando para vocês. Tudo bem? Então é isso, o nosso vídeo de hoje é esse. Fiquem com Deus, beijos e luz e aguardem o passo a passo. Entre também nas minhas redes sociais. Marilda no Facebook, Marilda Artesanato e no Instagram, Marilda3132. E logo em seguida eu vou estar gravando então para vocês o passo a passo do tapetinho Ivani. Tudo bem? Então não esqueçam, fiquem de olho que logo eu vou estar gravando para vocês. Eu vou estar fazendo também. Ele está aqui no meu cantinho da leitura, aqui é o meu cantinho da leitura, mas eu vou estar fazendo um outro que será a tampa, da bacia do banheiro. Eu vou deixar ele no meu banheiro, será esse, e vou também confeccionar, vou estar ensinando aí para vocês o passo a passo da tampa dele, que eu vou fazer um pouquinho menor. Então, fique de olho aí que logo eu vou estar postando para vocês. Curtem, deixe o seu joinha se assim gostarem. Beijos e luz a todos vocês.